Muito obrigada. Este pessoal do Norte é mesmo assim, cheio de alegria. E por isso mesmo vamos continuar com mais música deste estilo. Agora sim, na voz da Matilde. E sim, quero ver toda a gente agora com os braços bem no ar. É para dançar o Tiller Little. Vamos! Lá em cima está o Tiller Little Little, cá em baixo está o Tiller Little Lá. Lá em cima está o Tiller Little Little, cá em baixo está o Tiller Little Lá. Juntar esses dois na esquina, tocar a concertina e a dançar o solidor. Juntar esses dois na esquina, tocar a concertina e a dançar o solidor. Cegães. Mudamos agora completamente de estilo, um estilo mais jovem. Digo jovem porque saiu recentemente, leva poucos anos no mercado, mas tem sido muito batido e toda a gente gosta. A pista é vossa, quem quiser dançar, as nossas vocalistas vão agora para aqui.